No estudo da psicologia social existe um conceito chamado. E pessoal, vamos reagir aqui, né? Ah, agora são 11 horas e 47 minutos e vamos ver né, quem foi o eliminado ou eliminada dessa noite do Big Brother Brasil 2003. Lembrando, né, deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal e ativa as notificações. Vamos tentar bater uma meta de pelo menos 5 mil likes neste vídeo. Então, bora lá reagir, então. É, o... O Davi saiu, viu, rapaziada? Pensei isso na hora. Então, galera, quem foi o eliminado de hoje? Então é o Michel, né, pessoal? Então ele foi o eliminado de hoje é, do Big Brother Brasil 2024. Comente embaixo o que vocês acham, acharam a respeito, né? E o Davi, que então é, segue firme e forte, né, pessoal? É um dos favoritos aí a vencer o BBB, né? Então, a eliminação de hoje, né? Agora são 11 horas e 52 minutos. É, e logo mais, né, eu volto trazendo para vocês aí o bate-papo, Rede BBB com o Eliminado de hoje. Pessoal, bacana demais. Estamos juntos, né? Meta de likes, 5 mil likes neste vídeo para ajudar o canal a crescer, pessoal.